Quando comecei, passava maior dificuldade. E lá em casa era fora de realidade. É revoltante, eu sei. Sente o gosto do veneno. Até meus 13 anos de idade não tinha banheiro. E lá em casa as paredes eram de madeira. Lembro como fosse agora, quando abri a geladeira. Não tinha nada pra comer e a barriga vazia. Acho que posso conseguir aguentar por mais alguns dias. Mas amanhã eu vou pra escola e como na merenda. Sábado e domingo é difícil, mas a gente aguenta. Mas a fome não é nada em relação ao principal. Nunca entendi porque nunca tive uma família normal. Minha mãe, meu pai trabalhando, eu e meu irmão na escola. Minha irmã mais velha na faculdade, mas a vida é foda. Tudo ao contrário, meu destino aconteceu. Mas entreguei tudo isso nas mãos de Deus. E hoje estou aqui, passando adiante, cantando minha história em cima do batidão do funk. Muito obrigado, atenção de todos vocês. O resto dessa história venho cantar outra vez. Mas uma coisa eu tenho a dizer: nunca desista de verdade, porque eu sou vencedor na porra do bagulho. Eu sou vaqueiro, sim, e disso me orgulho. Levo no peito as cicatrizes do preconceito. Quem não é, mete o pé, e quem é, ganha meu respeito. Eu sou vencedor na zorra do bagulho. Eu sou vaqueiro, sim, e disso me orgulho. Levo no peito as cicatrizes do preconceito. Quem não é, mete o pé, e quem é, ganha meu respeito. E é por isso que eu tô promovendo a guerra dos funkeiros. Que significa isso aí? Segura aí, DJ. Tem muita gente preconceituosa, certo? Que oprime o nosso estilo de vida, certo? Eu sou funkeiro, todo mundo aqui é funkeiro, certo? Então tem muita vida envolvida nesse meio, certo? E tem muita gente que faz chacota, tá ligado? Porque nós é funkeiro, nós é favelado, não tem onde morar, certo, irmão? Mas aí, minha agenda, graças a Deus, tá lotada de lugares de classe A, certo? Então não é só favelado que curte funk, certo? Pessoas de classe média, classe alta, classe baixa curte funk, porque funk é cultura assim. Então, essa é a guerra dos funkeiros. Quem tá envolvido, levanta a mão pro alto. E assim que é, rapaz. Quer os melhores lançamentos? Acesse e inscreva-se no melhor canal do momento, C3 Músicas, o terror.